Tudo certo, já também aqui agora já? Vamos direto para Campo Grande? Vamos lá para os estúdios da CBN. Olha aí, gente. Olha aí, gente. Olha quem está conosco aí. Ô, dona Glória Maria, brincadeira a senhora, hein? Eu pedi para a senhora levantar a bandeira, hashtag chefa, libera o Israel, e a senhora não fez nada. Nada, nada, nada. O jogo é quinta-feira, eu já estou numa ansiedade, e a senhora aí, brincadeira, hein? Muito bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia a todos que nos acompanham. Bom, Israel, por aqui também não será diferente, viu? Nós também vamos trabalhar normalmente, até porque a gente não para, né? Eu que deveria ter levantado a hashtag chefa libera glória. Ei, meu Deus, eu sabia que muita gente ia querer isso aí. Não tem problema que eu já tenho uma solução para conseguir assistir o Jogo do Brasil. Mas não vou falar, porque certas pessoas, Mari Verdão está aqui, vai ficar com inveja e já sabe, né? Aí você já sabe. Mas vamos parar dessa conversinha e vamos aos destaques aí da capital. Bom, Israel, nós estamos aí falando de Copa do Mundo, todo mundo nesse clima, mas assim que acabar a Copa do Mundo, já vem o Natal, né? Uma coisa atrás da outra. Então, nós também estamos em ritmo de Copa do Mundo, mas também está aí essa vibe natalina. E a Federação das Indústrias, né, irá promover nesta terça-feira, a partir das 18h30, o Natal Mágico da Fiemes. Essa é uma ação, né, que envolve a inauguração do Natal lá no edifício Casa da Indústria, que é aqui na capital. A decoração é, né, uma maneira de presentear a nossa capital sul-mato-grossense e fortalecer o espírito natalino, né, como todos os anos eles fazem isso. Só que neste ano, né, terá uma caravana iluminada com veículos do SESI e do SENAI, acompanhados do trenó do Papai Noel, né, que percorrerá aí a Avenida Afonso Pena para que as pessoas possam tirar fotos e acenar para o Bom Velhinho. O ponto, né, de parada será o canteiro em frente ao edifício da Casa Industrial, onde aí terá várias coisas muito legais, como orquestra, entre outras coisas. E por que eu estou trazendo isso aqui? Como eu trouxe a casa, né, a cidade do Natal, eu falei isso aqui semana passada, também estou avisando aí para o pessoal de Três Lagoas, que também terá, né, o Natal Mágico da Fiemes, que fica na Afonso Pena, que é uma avenida muito conhecida aqui na capital. Então, caso o pessoal de Três Lagoas venha aqui para a capital, terá vários pontos para poder visitar, né, e ver o nosso Bom Velhinho, Israel.